Quem falou que eu não pego peixe? Mas é eu, não é meu marido aí, ó. Olha aí, ó. Olha o bitelo. Oxi. Atrapalhou o quê? Mas que medo, uma piranha, né, amor? E é preta, ó. Ai. Que é dessas piranhas pretas que falam. Não tem como nem filmar direito. Aí a bicha. Mas que eu pego, eu pego.